Administrador Município Lauteng se orienta de entreter Los palos onde for sanção para motorista se reneber a tarifa BAS. Transporte público Ranesan BAS nebe halao operação entre Dili Los Palos da da Unem a site tarifa usi, dólar, dólar sanulu, mas que foi inconvestível e a estação abastecimento se na em rela. Administrador Município Lauteng Domingo Sávio considera ação motorista sireneana né? contra a regra tarifa do Governo de rússia estabeleceu-na. Também, em tempo de domingo, se for a orientação para a Dentete, o município da Utenha atufou a sanção para o motorista sirena de regras tarifa do sireneana Fazia ba, regras, né? Então, a sirena de regras de sira contra né contra. Pois contra, eu falei para a Dentete que né, não serviço. DnTT makk sér inn hægðan. Mas þá sé þá hún informa mæði á. Þannig að það er ennum komunidade. Það sé informa mæði á, þá sé þá orientaðsámbað DnTT para hægða ánum servísu og þú í reglaðsni beð makka í það í implementað. Þá ronaði informaðsámbað, þá sé þá orientaðsámbað DnTT og það er hægða ánum servísu. Það sé þá nefnum fjóðsverð, það sé þá nefnum makka malandru og þa tarifa é a tarifa de BFOSAI RUSI, Direção Nacional de Transporte Terrestre, Transporte Público, Movimento do Município Sira, Hanessan, Likisa, Manatuto no Aileu, Carpassageiro, Selo Dolarrua, Hermera, Selo Dolar Tolo, baukau Dolar Hat, Maliana, Dolaren, Ainaru, Viqueque, No Los Palos, Dolarualo, enquanto o Município Covalima, Selo Dolar Sanulo, Ressenrua. Santina de Jesus? Agushin në Kosta, Qiemen.